Existem muitos tipos de samambaias, cada uma com suas próprias características distintas. Aqui estão dez tipos populares e dicas sobre como cuidar delas corretamente. Samambaia de Boston, nefrolepis exaltata. Luz, luz indireta brilhante a moderada. Água, mantenha o solo uniformemente úmido, mas evite o encharcamento. Umidade, prefere um ambiente úmido. Pulverize as folhas regularmente ou coloque a planta perto de uma fonte de umidade Samambaia espada nefrolepis cordifolia cuidados semelhantes à Samambaia de Boston prefere um solo rico em matéria orgânica Samambaia de rabo de peixe nefrolepis obliterata luz luz indireta brilhante a moderada água mantenha o solo levemente úmido mas evite o encharcamento umidade prefere umidade moderada samambaia australiana ateia cooperi luz luz indireta brilhante à sombra parcial água mantenha o solo úmido mas evite o encharcamento aprecia solo bem drenado samambaia de cabelo Adiantum um veneris luz luz indireta brilhante à sombra parcial água mantenha o solo úmido mas evite o encharcamento. Umidade. Prefere alta umidade. Samambaia prata, terizinciformis. Luz, luz indireta à sombra parcial. Água. Mantenha o solo levemente úmido. Umidade. Tolera níveis moderados de umidade. Samambaia de pluma, asterisco nephrolepis exaltata plumosa. Cuidados semelhantes à samambaia de Boston. Conhecida por suas folhas finamente divididas. Samambaia de Xaxim, Dixonia Seloviana. Luz, luz indireta à sombra parcial. Água, mantenha o solo uniformemente úmido. Umidade, prefere umidade moderada. Samambaia, dedo de macaco, nidus. Luz, luz indireta brilhante à sombra parcial. Água, Mantenha o solo uniformemente úmido. Umidade Prefere alta umidade. Samambaia azul Selaginella oncinata. Luz Luz indireta brilhante à sombra parcial. Água Mantenha o solo úmido, mas evite o encharcamento. Umidade Prefere alta umidade. Cuidados gerais com samambaias. Fertilização Fertilize mensalmente durante a primavera e o verão com um fertilizante balanceado diluído. Transplante: repotagem anualmente ou quando a planta fica muito grande para o vaso. Limpeza: remova folhas mortas ou danificadas regularmente para manter a planta saudável. Com essas orientações, você pode cuidar adequadamente de uma variedade de samambaias e desfrutar da sua beleza em casa ou no jardim.